Bem, vamos lá ver. Portanto, neste momento é Fernando Daniel, Sara Correia e Bispo. Ok. Pá, o Nando. Não há tempo para ser a pequena que a rua me pede para ser. Neste regresso que eu peço é mais paz. Nunca der. Nando é o longest running guy num vídeo da Staples. Não, o Bispo aparece aqui no campo de futebol. Sei que pedes mais de mim. Sei que sonhas ter um as. Mas se me deres um espaço, tu vais ver que eu sou capaz. Há coisas difíceis de aceitar. Às vezes balouças nos pensamentos. Até para mim é difícil falar, mas falar alivia. Um X% e se eu por momentos estiver a errar, lembra-te que no fundo são só sentimentos. Todos estamos sujeitos a falho errado. É não admitir, compreendo, tomo decisões. Bem, a Staples arriscou. No teu hoje e no teu amanhã. Se me disseres que não queres a ginástica, ok, mas a saber nadar tens que ser campeã. Sem competição é sobre vencer o teu eu. Ser mais do que ontem é sobre ser. E não, não tenhas medo de dizer-me se em algum momento te entristecer. O que é que te apetece fazer? Onde é que queres ir? O que estás a sentir não precisa esconder. A poker face da miúda. O que é que te apetece fazer? Onde é que queres ir? Há tanto para conhecer, se quiseres conhecer-te faz o que sentires. Podemos ter tempo. Está bem. Tempo para arriscar. Pá, a qualidade de vida é que está péssima. Ah, bom. Ah, é fixe, é inclusivo. Eu vou dar o melhor de mim. Sempre. Tu vais ver que eu sou capaz. Está giro, pá, está bom. Sim, senhor, está bom, está bonito. Está bonito.